tirando aqui para mostrar pro pessoal como é o cascalho daqui. Detalhe, ouro, fagulhas pequeno, não compensou mostrar, mas em compensação, mostrar uma coisa bacana aí para todos vocês aqui do canal. Ouro foi só fagulha, bem piquititinho, pozinho, não compensa. Mas aqui, qualquer bateadinha de mão, olha aqui, ó, a riqueza. Então eu peguei aqui um pouco de cascalho na bateia, tô mexendo aqui para tirar um pouco. Tem ferro, ó, muito ferro, mas ainda não achei o local certo. Como eu disse que eu tenho que ir embora, eu só vim de ontem para cá, eu só vim mesmo rapidinho para resolver um probleminha aí do Marcos e resolvi passar aqui fazer uma pesquisa muito rápida. Mas eu tô mostrando para vocês o rio inteiro, o local inteiro, é isso aqui. Cada gelo, aonde eu mexer, tem. Olha, qualquer lugar você vai achar citrino, você vai achar quartzo, você vai achar topázio, N pedras. Mas por que que eu não levo, ah, Andréia? Muita gente fala assim, Andréia, leva. Por que que eu não levo? Gente, já peguei muita coisa top aqui. Então, é por isso que eu não costumo levar. Olha aqui, ó. Vou pôr aqui que tá pesado. Ó. Muita coisa boa pra quem gosta de lapidação. Lugar pra se lapidar. Achar pedra em abundância. Pra lapidar, fazer vários trabalhos aí, é aqui. Tá? Então, galera, olha aí, um pouco, se eu enfiar a mão aqui, eu acho, ó, qualquer lugar que eu pegar, olha aí, qualquer lugar aqui dentro do rio, é isso aí. Pera aí, vou filmar. Pra quem não é inscrito no canal, já se inscreva aí, tá? Tô filmando aí pra vocês entender como é rico aqui em cristal e quartzo, tá? Topázio também, olha aqui, ó. Várias gemas, bonita, grande. Só que eu não vou levar, porque eu já levei muita coisa desse local. É, até fiz sorteio. Olha aqui, ó. Você vai achando assim, ó. Ó, grande. E tem muitas, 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 muitas que você olha aqui, ó. Você vai pegando. Você vai pegando a mão, gente. Olha aí, ó. Você não sabe qual que você pega. De tanta riqueza. Em quartzo, cristal, topázio, tudo. Olha aí, gemas puríssimas. Olha aqui, alguns aqui na minha mão. Vou jogar aqui de volta. Deixa eu pegar o celular. Então, galera, é isso aí. Vou encerrar a filmagem aqui do Balneário das Lajes, em Goiás. Ó, lá, vim fazer um teste sobre pesquisa de ouro. Fui lá em cima, fui em todas as partes, bateei. Só pozinho, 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 muito fino. Não compensa. E eu não vou mostrar coisas que eu acho que não vale a pena. Não vou falar uma coisa que não existe. Porque eu poderia falar, nossa, achei vários ouros aqui. Mas eu não sou de enganar ninguém. Então, tá aí. Aqui é uma riqueza enorme de quartzo, cristais, topázio, outros tipos de pedras. Não ouro. Ouro não compensa por ser muito fino. Então é isso aí. Vou encerrar o vídeo do Balneário das Lajes. Bom, essa bateia aí, ó, repleta, e esse lugar maravilhoso. Então é isso aí, galera. Fica com Deus. Beijo. Andréia Pedras Preciosas. Um grande abraço para todos vocês. Tchau.